Tudo legal? Tô eu aqui, Heb Repórter, cara. Quero convidar você pra um passeio, meu. Um super passeio pela cidade mais heb do Brasil, cara. Sampa! Yeah, animal! Mó poluição, fumacê, fumaça. Claro, o inverno de Sampa é o mais heb do mundo, cara. Mó barulho, fumacê, fumacê de tudo quanto é cor, cara. Fumaça branca, preta, colorida, incolor. Heavy. Nós somos os melhores e os maiores poluidores do mundo, meu! Nai! Isso aqui é um paraíso heavy. Não, paraíso não, paraíso não combina. É um infernão, cara! Isso aqui é melhor que Los Angeles, é melhor que Cidade do México, meu! Olha, eu tô de falar, me dá água na boca! Isso aqui parece aquele filme Mad Max com trilha em CDC, meu! Yeah! Oi, gente. Hoje nós vamos falar sobre a vida nas grandes cidades. É, vamos falar um pouquinho de São Paulo, esta cidade imensa, muitas vezes bonita e cheia de coisas boas para ver e fazer. Nós vamos falar sobre a poluição do ar em São Paulo e vamos direto ao assunto. Pela região metropolitana, que abrange a cidade de São Paulo e mais algumas cidades vizinhas, circulam mais de 5 milhões de veículos. E o resultado desse movimento é a poluição do ar. Quase toda a poluição do ar é gerada por veículos de todos os tipos. 4 milhões e 700 mil carros a gasolina e a álcool. 350 mil caminhões, ônibus e caminhonetes a diesel. Enfim, um congestionamento diário de 80, 90, 100 quilômetros de comprimento. Todos esses veículos, principalmente os carros, produzem toneladas por ano de um gás invisível e mortal, o monóxido de carbono. Olha, só para lembrar, quando alguém fica numa garagem fechada com o carro funcionando, acaba morrendo por asfixia causada pelo monóxido de carbono. Os veículos soltam no ar as partículas inaláveis ou material particulado, que são a poeira e muita fumaça preta que a gente vê pelas ruas. Os veículos produzem também o ozônio, os óxidos de enxofre e de nitrogênio e os hidrocarbonetos. Líquidos como a gasolina e os solventes ficam no ar em forma de vapor. São os compostos orgânicos voláteis. A poluição dos carros é desastrosa para a saúde das pessoas. Ela causa problemas como dores de cabeça, olhos vermelhos e até coisas mais graves, como a baixa resistência do sistema imunológico e até o câncer. No inverno, o quadro piora. Aumentam as internações de velhos e crianças. Agravam-se os sintomas para quem sofre de doenças do aparelho respiratório, como asma e bronquite, e para quem tem pressão alta. É, gente, o problema da poluição do ar é muito grave. Mas não é só por causa da quantidade de veículos, não. A poluição também é uma questão de cultura e comportamento. Pô, sabe o que eu acho legal, cara? Legal mesmo. É que parece que todo mundo combina. Vai todo mundo ao mesmo tempo pro mesmo lugar e todo mundo de carro, meu. Pô, legal. O cara vai na esquina, pra que andar, meu? Pra que gastar sola? Vai lá, pega o carro, cara. E aí é bonito aquele bizu. Carro, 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 carro. E nem desliga no congestionamento, cara. Ninguém maneira, animal. Meu, tô num momento aqui especial. Queria fazer uma homenagem. Coisa de coração. Estou emocionada, realmente. Eu queria fazer uma homenagem para esse pessoal bacana, que fecha cruzamento, que faz fila dupla. E as mamães, mamãe, um beijinho, mamãe. Você que faz aquela bagunça na porta da escola, ninguém entra, ninguém sai, ninguém passa. Bárbaro, mamãe. Tudo isso para quê? Para tornar São Paulo uma das cidades mais poluídas do mundo. Legal, meu!
Você aí, meu, tô te convocando. Você aí que tem uma moto, um caminhão, um carro, qualquer objeto fumacento, vamos lá. Vamos sair, meu, vamos sair todo mundo junto, mas cada um na sua. Ô, não tem esse negócio de botar quatro colegas num carro só, que é isso, tem que render. Cada um no seu pra render mais fumaça. Vamos render, vamos render, vamos render. O carro é instrumento do homem e não o contrário. A partir do momento que os carros começam a prejudicar a quem deveriam servir, nós temos que fazer alguma coisa. Se o trânsito está muito violento, é preciso endurecer a lei. Se o carro envenena o ar, é preciso diminuir o número de carros nas ruas. No inverno, a poluição piora por causa da inversão térmica. Em condições normais, o ar é mais quente próximo ao solo e cada vez mais frio à medida que se distancia dele. Os poluentes presentes no ar quente sobem com ele e se dispersam. No inverno, acontece diferente. Uma camada de ar quente fica ensanduichada entre duas camadas de ar frio, uma perto do solo e outra bem acima. Os poluentes, em vez de se dispersarem, ficam concentrados. E essa situação só se resolve se chover ou ventar. Em São Paulo, as inversões ocorrem muito perto da superfície do solo, à noite e de madrugada. A dispersão dos poluentes é difícil e é um perigo para a saúde. É como um carro ligado numa garagem fechada. Esse negócio de poluição é a maior bobagem. Isso aí é tudo frescura de ecologista. Os caras são tudo lelé da cuca. É, quem foi que disse que congestionamento não é sinal de progresso? É progresso. As pessoas têm uma certa sensação de fatalidade, de que a poluição nunca vai acabar, que não adianta fazer nada. Não, não, não. Se cada um fizer a sua parte, a qualidade do ar vai melhorar. É por isso que está sendo organizado o rodízio de carros. E você pode ajudar participando. Você pode andar mais a pé, de bicicleta. Você pode começar a pensar em exigir do governo melhor transporte público. Mais ônibus e metrô, por exemplo. A gente pode começar a pensar em horários escalonados, diferenciados. Pensar em organizar mais a vida sem depender de carro para tudo. Há muita coisa que pode ser feita. Oh, meu, esse negócio de rodízio, rodízio é de pizza, de carne, de quibe, isso é que é rodízio, meu. Olha, esse negócio de poluição não tá com nada, não faz mal pra saúde, sabe? É isso aí, pessoal. Vamos participar, vamos colaborar, vamos ajudar São Paulo a respirar melhor. Tchau pra todos.